Tá brincando de quê? Vamos até lá mais na frente. Pega o baldinho. Vamos, filho. Puxou aqui. Levanta então, vai lá na água lavar. Corre. Amiguinhos, olha aqui a lama que a Vitória tá brincando na praia. O que você tá brincando, Vi? Tá brincando de areia. Você tá fazendo castelo de lama? Uhum. Mostra pros amiguinhos o que você tá fazendo. Olha aqui, vamos fazer. Esse daqui é um polvo. Vamos fazer um polvo, ó. A gente pega, coloca um pouco de areia aqui. Mãe, o que você tá fazendo? Um polvo? Tô fazendo um polvo. Vamos ver. Vamos ver se os amiguinhos vão gostar. Meu povo. Vamos ver, gente. Vamos ver. Ai, que lindo. Olha, Bi. Olha aqui que lindo o povo que a mamãe fez. Olha. Olha aqui, Vitória. Ai, e o peixe? Tá? E você, o que você tá fazendo? Slime de areia, de lama de areia. Bolo de chocolate? Sim. Ali a outra colher. Ó, tem mais uma colher aqui para misturar. Ah, já sei. Vamos fazer um bolo de... Ó, vamos colocar um pouco desse aqui no peixe, ó. Vamos colocar, gente, ó. No peixe. Vamos fazer chocolate. A gente vai fazer um peixe de chocolate, né, Vivi? De bar. Não pode pegar minhas coisas. Só pedir, você fala que pode pegar. Então eu posso pegar? Pode. Gente, agora vamos colocar aqui, ó, um pouco de terra. Vamos aqui fazer um peixe para os amiguinhos verem. Peraí, vamos colocar esse. Ó. Peraí, gente, vou colocar um pouco desse. Vai ficar muito delicioso. E o meu vai ficar delicioso também. Olha, gente. Já tá pronto o peixe. Agora a gente vai virar o peixe aqui pra ficar bem legal. Olha, gente, o peixe. Um, dois, três e... Já. Vamos ver se deu certo? Vamos.
Vamos ver, gente. Vou tirar essa parte. Colocar areia seca, né, Vitória? É. Gente, olha minha mão. Vamos lá lavar a mão? Vamos. Então vamos. Gente, a gente está indo lavar a mão, porque a gente sujou inteira nessa lama aqui. Olha que lama que tá aqui. Já lavei minha mão. Agora tem que segurar aqui a câmera, lavar a outra. Pronto. No meu pé. Olha, gente, que lindo o mar. Aqui a gente está em Caraguatatuba. Olha que legal. Essa praia é uma praia que ela tem areia bem barrenta. Mas é legal para criança brincar, porque ela é uma praia tranquila. E criança que gosta de brincar com areia desse jeito aqui, ó, parecendo uma laminha. Aqui é muito legal. Tem várias praias aqui. Papai tá aqui. Dá um oi aqui, papai. O Vivi tá aqui. O que você tá fazendo agora, Vivi? Eu tô fazendo mais slime com papai. Hã? Eu tô fazendo mais slime com papai. Gente, a Vitória tá fazendo aqui, ó. A gente tem esse copinho. Tá pronto. Tem a estrela. Papai, vem aqui. Tem o peixe que eu tentei fazer, não consegui. Olha, eu fiz assim, o polvo, eu fiz o polvo. Tem esse daqui. Tem, slime. Tem essa tartaruga. E assim, a Vitória tá toda suja de lama, de areia, né, Vitória? É. Você vai tomar banho lá no mar? Eu? Não. Vamos lá lavar. Você não vai se lavar? Você vai entrar no carro da mamãe assim? Vai, filha. Eu vou lavar daqui a pouquinho. Olha, gente, vamos mexer aqui pros amiguinhos ver. Ah, meu Deus. Olha que delícia. Gente, vamos fazer o chocolate, colocar aqui, ó. Olha, gente. Caramba, seca, meu peixinho. Olha aqui, Vivi, o mousse de chocolate. Olha o mousse, que lindo. Olha que lindo. Você mexeu na minha lama. Dá tchau aqui pros amiguinhos.